don't know when, but it soon catch the moon. One-handed cash around the corner, or whistling down the river. Come on, deliver to me. Will it be? Yes, it will. Maybe just by holding still, it'll be there. Come on, something, come on in. Don't be shy, meet a guy. Pull up a chair. The air is humming, and something great is coming. Who knows? It's only just out of reach, down the block, on a beach. Maybe tonight, maybe tonight, maybe tonight. Vá lá, Mitre, só mais um bocado de corte. Já chega. Vá lá, não cedas às tendências. 2 centímetros, que mal fazem 2 centímetros. E é demais. Não sejas como as outras americanas. Anita, é suposto ser um vestido para dançar e não para rezar. Maria, com estes rapazes, começa-se pela dança que acaba sem lá onde? Vá lá, querida, só um bocadinho, um pouquinho. Eu prometi ao marido. Ai, este Bernardo, estou há 1 mês neste país e nunca me apeti. Passo o dia a cozer, passo a noite sentada. Para que é que ele me trouxe para este país? Para casar com o senhor. Mas quando eu olho para o destino, não acontece nada. O que é que eu queria que acontecesse? Não sei. O que é que acontece quando tu olhas para o Bernardo? Quando olho, o que acontece? Acho que vou contar aos pais sobre o tio Nardo na varanda do cinema. E o rasgo desse vestido ao focar, não é? Mas devias pelo menos pôr um bocadinho mais de puto. Para o ano. Anita, para o ano, eu já vou estar casada e ninguém se vai importar. E tu que eu te venho até aqui. Até aqui? Até aqui! Ah, vejo-te vestido. Então não o vistas e não venhas ao baile connosco. Não ir? Pelo menos pintá-lo encarnado. Não, não podemos. Tinta branca é para bebês. Vou ser a única a usar um vestido branco. Ah, sim, é um vestido lindo. Obrigada, Anita. São prontas? Sim, é encarnado. Não é lindo? Sim, muito. Não vi bem. Muito bonito. Entra, Tino, não tenhas medo. Isto é uma loja para miúdas. Nossa, Júlia. Bernardo, é muito imperfeito o livro de hoje à noite. Que hoje é o princípio da minha vida como uma verdadeira rapariga americana. Casa, amiga! Calma-te, Bernardo! Você tem uma irmã! Irmã! Você
foram eles? Não, foi uma pessoa. Isso, eu só quero uma coisa com os nossos medos. Isso é mentira. Calma. Sai daqui. Não te metes. Convincei-te. Não grites com ela, nada. Com os bebés gritas. Medicidei nas coisas dos bebés. Chino, leva-o para casa. Maria, por favor, vai. Eu quero falar contigo. Você não quer falar comigo. Mas eu quero falar contigo. Não gosto de guerra. Jets e chat. Fazer tudo. Vamos. Agora não. Estamos à meia-noite. Não vou deixar as meninas aqui. Não gosto de doc. E nada de lutas antes disso. Suas regras, ó, Teresa. Action. Passa a palavra. À meia-noite, não gosto de doc. Puxa. Charge twice. I have my washing machine.
What do you have not to keep clean? Twelve in a room in America. Lots of new houses in more space. Slamming on doors in our face. I'm a terrorist apartment. Better get rid of her accent. Love can be bright in America. If you can fight in America. Love is white in America. If you are white in America. Miracle would happen. I know now I was right.
with suns and moons all over the place. Tonight, the world is wild and bright, going mad, shooting stars into space. Today, all day, I had a feeling a miracle would happen. I know now. Acalmem-se todos. Doc. Vá, João. Vá, isso tanto é negócios. O Bernardo ainda não percebeu como é que as coisas fazem cara à médica. Eu também não gosto de ti, por isso que é ótimo. Doc, sai. Mas rapaz, vocês estão talvez... Sai. Desafiamos para uma luta. Em condições. As quiseres. Já passaste a linha demasiadas vezes. Mas tu começaste. Quem é que bateu na areia esta tarde? Quem é que me bateu a mim quando eu cheguei? Quem é que pediu para vires? Quem é que pediu a ti? Vai ver para onde quer e volta para onde vieste. Quando? Amanhã. Ao pé do rio. Baixo da ponte. Armas. Armas. Vocês escolhem. Vocês? Com medo de escolher? Paus. Pedras. Garrafas. Facas. Paus. Tijolos. Pedras. Bando de galinhas. Quero começar de si. Estou a chamar bando de galinhas a todos. Tens de tirar tijolos, com medo de se aproximar, usar paus, com medo de usar as próprias mãos. Não é uma luta. Uma luta pode ser justa, se tiverem coragem para isso. Melhor homem de um ganho, luta contra o melhor homem do outro. Gosto dessa ideia. Luta justa. O quê? Não! Os chefes é que decidem sim ou se não. E nós decidimos luta justa. Passados 2 minutos, vocês vão estar mortos. Combinado! É uma luta entre o vosso melhor homem e o nosso melhor homem. O Action. Mas eu achei que isso é... Nós apertamos com o homem. Sim, nós apertamos com o homem. Olha, se tem uma ideia, podemos ser todos. Bom dia, bom dia. Um momento, Trump. Eu estou indo a deixar. Manhãs fora. Lá. É um país livre. Eu não tenho direito. Mas é um país com leis. Eu sei as leis. Eu tenho graça ao sistema. Eu sei que os americanos não mais não se põem com os gafões de outra maneira. É tudo o mundo todo. Do ponto de vista deles, claro.
Então digam lá. Onde é que o teu vai ser? No Parque dos Miúdos? À beira de um. Oi, só. Só quero a minha banda limpa. Se podem me ajudar a conseguir isso. Estou do vosso lado. Por debaixo da autostrada. Eu tenho os ajustes, se eles ficarem difíceis. Digam lá, onde é que vão lutar? Vocês acham que eu sou um inútil? Eu quero dar-vos a vingarem-se! Bem, já só falta a vez meter-se. Doc, não te preocupes. Agora que eu retorno o corpo. Tu achas mesmo que vai ser uma luta justa? Sim. O que é que te aconteceu hoje? Uma viagem à lua. Vou contar um segredo. Normalmente lá está. Uma senhora. É nas noches. Não é nas noches. Por isso é que queres uma luta justa. Tony, as coisas não estão suficientemente difíceis. Difíceis? Doc, estou apaixonado. Como é que sabes? Nunca me senti assim. Não tens medo? Medo? Deveria? Eu tenho medo por vocês os dois. Amanhã. Pronto.
Porquê? É assim que se faz. Acabei de acontecer. Ouve, eu não faço as coisas como vocês fazem neste país. Eu vou beber copos com pessoas que não gosto, nem aperto as mãos a pessoas que não gosto. Vamos dizer isso. Parem! Anda, junta-te ao gangue! Não! O que é que se passa? Será que tens a coragem de voltar pelas coisas que quer? Não, não é preciso curar. Se houvesse uma guerra, depois não há. Eu sou o Fernando. Vou combinar uma luta entre ti e o Action. Tu queres uma guerra, meu? Não, não quero. Não tem nada a ver com isso. Não, não, não! Meninas, tive uma ideia. Vou pintar o cabelo de loiro. Com licença, meu gente. Então podemos fazer um pequeno acordo.
Eu sei que vocês andaram um bocado abaixo da autoestrada. Mas não estás no parque? Sim, não. Preferimos muito mais estar no parque, não queixas como cheias de gente. Pegamos camaradas. Um sítio de agradáveis momentos. E para nós é como se vivesse um bonito e agradável jardim. Agradáveis momentos, um jardim. Acompanha-me às quadras, se fores desculpa. Pronto, por aqui. Espera, tem resultado. Está a meter aí, põe-te aqui para fora, Auguro. Calma, que tens ao bicho da parede das feitas, mas para as quadras. E eu tenho boas recursos lá. É você? Que é eu? Sim, tu. És de passos. Vá, me deixe uma saia. Temos umas tortas, mas calma, ouçam-me. Vá, malta. Mas há que dois beijos nós comemos isto. Bolas, é? Não temos o suficiente. Curto idiotas. O doutor não me diz nada de jeito. É que, Xenia, a pergunta não era se nós já tivemos o suficiente. O que é que sabes sobre isto? Sei, entendi. Vestir uma saia? Então, o que é que sabes lá? Ok, mas escutem com atenção. Eu consegui espiá-los devido à minha alta genialidade. Não ligo, não ligo. Eu sei tudo. Consegui espiar o Chino a falar aos cafeiros sobre como ia dar cabo do sacana do Tom e depois ele para poder ter. Vi! O chaste de para dar! Calma, calma, tu já te esqueceste, o Tony tem os jetes. Tens para o coral e proteção do Chino. Pois é. Então vá, tu vai para o rio, tu vai para o Zadok, eu fico estas áreas. Ei, ei, eu! Tu precisas as viúvas e dizes que vai ficar e vai para o coral do Tony. Ok, boa. E não podes? Estás bem. Vai-nos ajudar. Eu digo muito boa noite. Vai-nos encostar nisso. Ok, na loja do meu. Mas despacha. Sim. Anitta, desculpa, não sabia. Anitta, o Chino esteve aqui, mas ele estava. Mas tu ainda não sabes. Tony, homem deles. O Chino tem uma arma. Ele vai mandar um rapaz atrás do Tony. Anitta, eu juro que se o Chino faz alguma coisa lá, eu vi. O mesmo que eles fizeram ao Bernardo. Anitta, eu gosto do Tony. Eu sei, eu também gostava do Bernardo. Desculpa incomodar-vos, mas ainda estejam suficientemente incomodadas. Sim, desculpe, tenho que ir para o pé do meu irmão. Só duas perguntas. Mais tarde. Só um minutinho. Não podes só esperar? Não. Estava no ar, outro dia. Sim. E dançaste com o rapaz errado. Como? Que era o rapaz com quem dançar. Anitta, a minha cabeça está a ter. Podes ir buscar o que eu preciso. Não guardaste pirim em casa? Isto é diferente. Queres que te esperar? Vou demorar. Então, por preciso. Diz-me que eu vou lá até depois. Desculpe, estava a perguntar. Não perguntei, eu disse. Houve confusão porque lançaste com o rapaz errado. Quem é esse rapaz? Um do meu país. Tem nome? José. Onde é que está o Tony? Na capa, no Doc. Ele já se metiu? Doc disse que está. Ele está a se esconder de ficar cá. Disse-lhe eu apanhar se os rapazes não fizerem antes. Então vá, lê uma coisa, põe música de cá e vem o futinho que vai te ouvir. Gostava de falar com o Doc. Não está aqui. Onde é que ele está? Foi ao banco. Os bancos estão fechados à noite. Onde é que ele está? Sabes que o Doc é muito mau. Entrou pela vinha da João. Ficou presa, mãe. Isso quer dizer que não sabe quando é que ele volta. Quando é que ele volta? Onde vais? Vou lá abaixo ver o Doc. Eu não disse que ele está cá. Eu quero ver com os meus próprios olhos. Cuidadinho, menina. Por favor. Por favor. Deixa-me passar. Deixa coisas mais para passar. Para com isso. Passa, por favor. Mas estão lá. Estamos a ouvir. Eu preciso dar um bocado ao vosso amigo Tony. Eu preciso falar com ele. Que mensagem? Esquece. Não é de Chino, pois não? Eu quero parar o Chino. Olhem que esta é a miúda do Bernardo quer ajudar. Até os olhos têm sentimentos. Mas ela quer ajudar, Action. Para com isso. Não é, não me coitado, não é nada. Não faças isso. Mentirosa. Parem com isso. O que é que estiveram a fazer? Não é assim, embora. É o Edson. Olha o Edson, o Tony. Larga-me. Ouçam bem. Ouçam bem. Eu tenho um recado para vos dar. Digam esse assassino. Digam ao Tom. Que o Tim descobriu tudo. E que a matou. Meu Codinho, o que é que será preciso para eles ajudar? Quando é que vão parar? Fazem deste sítio um mundo horrível. Foi assim que eu encontrei, Doc. Foi nada. Saiam já daqui. Doc, conseguiste arranjar o que eu te pedi? Não. Por
favor, Doc. Esqueci isso. Porquê? Oh, meu, tens que acordar. É a única maneira de chegar a ti, fazer o que os outros fazem, pedir que não te digam água quente. Doc, isso já passado. Porquê que vocês vivem como se houvesse uma guerra? Porquê que lutam? A Maria percebeu, porquê que tu não percebes? Tu não percebes, eu nunca tive uma Maria. Eu tenho, digo-te uma coisa, mesmo só de uma noite, vale o mundo inteiro. Foi que durou. Não havia nenhum cliente lá em cima. Era a Anitta. A Maria morreu, sem descobrir o seu. Tira! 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 Onde é que quer apanhar? Somos só eu e tu! Tom! Quem és? Sou eu, Annie Barnes! Sai daqui! Tira! Tom, o que é que estás a fazer? Já disse para sair! Não percebes? Olha, olha, tem calma. E se nós... Sai daqui! Tu és uma miúda! Se é uma miúda, mentaliza-te! Tira! Anda cá! Onde é que andas, idiota? Tira! Tira! Um...
sentido não estiveram aqui a par connosco, mas que foram essenciais porque sem ele não conseguíamos. E então temos na produção, e gostava de chamar aqui ao palco, Francisco Azanhas, Helena Beatriz, Inês Gouveia, Leonor Ferreira, Maria Tristani, Patrícia Green e Rita Ponte. Eduardo Guerra, Mário Beatriz e Raquel Barbosa.